vou fazer uma viagem de avião e eu não sei quando que eu devo despachar a minha mala. Será que vale a pena viagens longas, viagens curtas? Quando que eu posso fazer esse processo? Quanto custa? Enfim, dá uma dica pra gente em relação a bagagens despachadas. Então, me acompanhe nesse vídeo. Olá, amiguinhos, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje vamos falar um pouquinho mais a respeito de bagagens despachadas. Acho que vocês já viram no vídeo passado esse meu cenário novo, né? Não é novo, na verdade, gente. O ano passado, também perto do Natal, ali no mês de dezembro, eu gravei nesse mesmo cenário aqui, com as luzinhas azuis, né? Tem um gatinho aqui atrás, comendo ração. Mas é só pra modificar um pouquinho, pegar esse clima natalino aí de final de ano, beleza? Mas vamos lá, gente. No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho mais a respeito de bagagem despachada, conforme eu falei pra vocês na introdução do vídeo. E o que sempre me perguntam é: Bru, quando que vale a pena despachar uma mala, né? Quando que eu sei que eu devo pagar pra despachar? Porque eu não tenho muita dimensão de se eu levo mala de mão, se eu levo mala despachada, enfim, né? O que que vale mais a pena? Eu não tenho muita ideia, assim, qual mala se encaixa mais pra cada tipo de viagem. Então vamos lá. Antes da gente falar sobre o que vale mais a pena, eu preciso contextualizar vocês a respeito dos tipos de bagagem existentes que a gente tem pra fazer viagens, tanto dentro do Brasil quanto fora, né? Viagens de avião no geral. A gente tem três tipos de mala, gente. A mala de bordo, que é essa aqui que vocês estão vendo hoje, que vocês já veem aí nos meus vídeos durante o ano que eu posto, né? O artigo pessoal, que também é um tipo de bagagem de mão, mas ele é um pouquinho menor do que a mala de mão, né? Ele tem 10 centímetros a menos de medida máxima permitida, né? Por isso que pode ser uma sacola, uma bolsa de academia ou até mesmo uma mochila, né? Pra ficar bem fácil pra gente levar os nossos itens. E em terceiro lugar, a gente tem a mala despachada, que é aquela mala que vai no bagageiro do avião, né? A gente chama de porão do avião. Enquanto a mala de bordo, ela tá inclusa no valor que você paga na passagem aérea, a mala despachada nem sempre tá. Depende do tipo de tarifa que você compra. Se você compra uma tarifa mais cara da companhia aérea, aí você tem direito a levar uma mala despachada. Se não, você só tem o teu direito básico, que são as malas de mão, né? Mala de bordo e artigo pessoal. E se você quiser despachar uma mala, você vai ter que pagar pra achar, né? Essa mala, gente, ela permeia mais ou menos uns 70 a 90 reais o trecho, ou seja, a ida ou a volta. Então, se você vai levar uma mala grande, claro que você vai despachar tanto na ida quanto na volta, né? E aí o valor dela vai ficar mais ou menos ali uns 200 reais pra voos dentro do Brasil, né? Com Azul, Latam e Gol. E viagens internacionais pode chegar a 450, 500 reais, depende, né? Mas quanto mais top a viagem, vamos dizer assim, né? Mais eles metem a faca, mais fica caro aí o valor pra despachar, né? E é por isso que tanta gente pergunta: Bru, mas será que vale a pena eu despachar mala? Porque assim, se eu for despachar mala, eu vou pagar mais ou menos uns 200 reais pra despachar, né? Então eu tenho que ter consciência de levar, porque não é um valor barato, gente. É um valor bem caro. Dependendo da quantidade de pessoas da tua família que vão viajar, por exemplo, você, teu cônjuge, teus filhos, enfim, acaba saindo bem caro por pessoa, né? Praticamente uns 200 reais ou mais se for viagens pra fora do país. Então, o que que eu aconselho vocês, gente? A mala de bordo, conforme eu já tinha falado pra vocês, ela tá inclusa no valor que a gente paga na passagem aérea. Por isso que aqui no canal eu costumo dizer que é a nossa mala de direito, apesar de que algumas pessoas falam: ai, Bru, não é de direito porque nós estamos pagando. Mas assim, todo pagante de passagem aérea automaticamente tem direito a levar a mala de mão, assim como criança, né? Se teu filho tem 4 anos, ele já é pagante de passagem aérea. Então ele tem direito a levar uma mala de bordo. Por isso que eu falo que basicamente é o nosso direito, né? A bagagem despachada, ela já é opcional. Então, se você quiser, você compra ela ali com a companhia aérea e leva uma mala maior, né? Pra vocês terem uma ideia, caso você seja novo aqui no canal e ainda não esteja muito ligado aí, né, no assunto de bagagem, a mala de mão, a medida máxima dela é de 55 centímetros, que é o máximo que você pode levar como mala de mão. Já a bagagem despachada, ela pode ter no máximo 158 centímetros lineares, que é a soma de todos os lados. Então, altura, largura e profundidade, né? Então, mais ou menos uma mala média, ela tem 65 centímetros de altura. Uma mala G tem 80 centímetros de altura. Então é só pra vocês terem uma ideia que a mala despachada, ela justamente é mais cara, que ela vai no bagageiro do avião e porque ela é bem maior, né, gente? Ela é maior zona, dá pra levar muita coisa lá. Inclusive, a maior parte dos itens são proibidos na mala de mão, são permitidos na mala despachada. Por isso que, lá vamos nós pras dicas. Em primeiro lugar, gente, se você tem a intenção de levar algum item pontiagudo, como um jogo de facas, né, de talheres, martelo ou seringa, algum item assim que seja cortante, sabe? Quem trabalha, por exemplo, com barbearia, né? Que tem tesouras, tem lâminas, enfim. Qualquer item desse tipo, né? Pontiagudo, cortante, que seja perigoso, né, gente? Não é permitido na mala de mão. Mas nesse caso, você pode levar na mala despachada. Então, dependendo da viagem que você vai fazer, o que você vai trazer de
souvenir, né, de lembrancinha, ou também quais são os itens que você vai levar da tua própria cidade, eu aconselho levar a mala despachada, justamente porque quase todos os itens, assim, desse nível são proibidos na mala de mão, e na mala despachada eles já são permitidos. Eu até vou deixar um vídeo aqui no card, gente, na descrição também, um vídeo que eu falo sobre quais itens são permitidos na mala despachada, e aí eu pego um compilado de itens que vocês sempre me perguntam, e também já fiz um vídeo sobre itens proibidos, ou seja, itens que você não pode levar de forma alguma dentro do avião, independente se é mala de mão, se é artigo pessoal, se é mala despachada. Então, esse vídeo tá aqui na descrição ou nesse izinho aqui no card, tá? Depois do vídeo de hoje, não esqueçam de assistir, porque aí vocês vão conseguir saber quais são os itens que vocês podem levar e não podem levar nessas bagagens. A segunda dica, gente, é em relação ao período, né? A duração da tua viagem. Então, se a gente estiver falando de viagem de um final de semana, 3 ou 4 dias, eu digo pra vocês que dá pra se virar muito bem com uma mala de bordo, tá? Você divide ali os looks bonitinhos, né? Acaba até repetindo as peças, leva mais peças de cor neutra, como branco, cinza, preto, bege, né? Pra que você consiga combinar com outros looks, vamos dizer assim. E aí, não tem a necessidade de levar uma mala despachada. Agora, se você vai passar uma semana viajando, 10, 15 dias, aí assim, dá pra viajar com mala de bordo? Dá pra viajar com mala de bordo, mas é bem complicadinho. Você vai ter que se limitar ali à quantidade de itens que você vai levar, né? Ao que você vai levar. Não vai poder dizer, ah, eu quero levar 5 blusas, 4 shorts, 5 calças, 6 pares de sapato, mais maquiagem, mais não sei o que. Já vai ficar complicado, porque com certeza não vai caber aqui dentro, tá? Então, assim, períodos longos de viagem, eu aconselho que vocês levem mala despachada, porque pelo tamanho dela vai comportar mais itens. Fora que a mala despachada também a gente pode levar até 23 quilos nela pra voos nacionais. E algumas companhias aéreas internacionais permitem até 32 quilos. Enquanto a mala de bordo, o limite dela é de 10 quilos. Então, assim, a gente tem essa vantagem na mala despachada por ela ser maior e também comportar mais quilos, né? Então você consegue levar mais itens. Portanto, quanto mais longa é a viagem, né? Mais durável ela é, melhor se você levar uma mala despachada, porque daí você não vai precisar amassar todos os seus itens na mala de bordo, ou também se limitar e acabar não levando tudo aquilo que você de fato precisa pra tua viagem. Antes da gente seguir pra terceira e última dica, gente, não esqueça de se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, e de me seguir lá no Instagram, @brubenazio, porque eu também vou postando conteúdos das minhas viagens e dicas gerais pra vocês por lá também. Aproveite pra já chegar dando aquele seu super like e ativando o sininho pra que o YouTube te notifique sempre que tiver um vídeo novo aqui no canal e você não perca nenhuma informação valiosa. A terceira dica, gente, é em relação a viagens internacionais. Eu aconselho muito que vocês levem bagagem despachada em viagens internacionais. Por quê, gente? Também por uma questão de regra e de mala de mão. Caso você seja novo aqui no canal, gente, deixa eu te informar um pouquinho a respeito de uma das principais regras que acaba dando aí um pouco de confusão na galera, né? Pra qualquer item que você leve, líquido, pastoso, cremoso ou gelatinoso, como maquiagem, shampoo, condicionador, creme, garrafa de água, bebida alcoólica, enfim, qualquer coisa que se encaixe nessa categoria de líquido, cremoso ou pastoso, seja produto alimentício, seja produto de higiene. Pra voos nacionais, a gente pode levar até 2 litros desses produtos, né, na soma total, nas bagagens de mão. E as embalagens não podem ultrapassar até 500 ml. Então, por exemplo, se você quer levar teu shampoo e teu condicionador, geralmente as embalagens têm 200, 300, 400 ml. Tá permitido. Mais que isso, não tá permitido. Então, voos nacionais e embalagens até 500 ml. Tem vários vídeos aqui no canal, inclusive, em que eu falo sobre essa questão de itens de higiene. Inclusive, mostrei pra vocês durante uma viagem o que eu levei na minha necessaire. Acompanha também esse vídeo aqui no card e na descrição, que eu abri a minha necessaire lá no hotel, na viagem, pra mostrar pra vocês o que eu tinha levado. Então, ajuda muito caso vocês queiram se espelhar também, né? Ai, Bru, eu tenho um body splash aqui, será que a Bruna levou também? Ah, eu tenho um lip balm, será que a Bruna levou também? Então, dá uma olhada nesse vídeo aí que vocês vão se sentir mais seguros quanto aos itens que eu levei pra viajar aqui dentro do Brasil. E aí, gente, quando a gente fala de viagem internacional, que tá relacionada a essa terceira dica que eu tô dando pra vocês, pra mala de mão internacional, a gente só pode levar no máximo 100 ml por embalagem e 1 litro na soma total. Então, assim, gente, uma garrafa de água não tem 100 ml, né? Um shampoo não tem 100 ml, é muito difícil. Perfume já é difícil, né? A gente acaba comprando um perfume de 200, sei lá, 250 ml ou qualquer coisa maior que isso. E além dessa regra de 100 ml, eles exigem que as embalagens sejam transparentes. Então é bem interessante que vocês comprem aqueles frasquinhos transparentes que já tem o limite certinho de 100 ml, porque é o máximo que você pode levar numa mala de mão internacional. Então, assim, gente, você fica muito limitado ao que você pode e não pode levar pra viagem internacional. Desodorante aerosol, mala de mão internacional, não pode, porque não pode mais que 100 ml, né? O nosso próprio shampoo, condicionador, pasta de dente, enfim, é tudo muito complicado. E o que eu sempre presto muita atenção, até por experiência própria e por feedback de outras pessoas, é que a gente gosta de trazer lembrancinhas, né? E geralmente, quando a gente viaja pra algum lugar, você quer trazer uma bebida diferente, uma champanhe,
uma cerveja, né, com um design diferente, um percentual legal lá, enfim, né, uma cachaça, por exemplo, quem vai pra Cancún gosta muito de trazer as tequilas, né, então essas medidas acima de 100ml não são permitidas na mala de mão, então você fica extremamente preso ali, restrito aos itens que você pode levar e trazer de viagem como souvenir, né, então nesse caso a minha terceira dica pra fechar o vídeo de hoje é em relação a viagens internacionais, levem bagagem despachada, apesar de não ser muito barato, mas com certeza vocês vão ter um conforto maior aí de itens que vocês podem levar pra vocês usarem durante a viagem e também itens que de repente vocês querem trazer como lembrancinha, né, pra vocês ou pra familiares e amigos. Então eu já passei por isso, eu sei que é bem complicado. Dá pra viajar com mala de mão? Dá, sem problema. Mas você se limita muito. Tem muitos itens que não vão ser possíveis ser levados e outros itens que você não pode trazer de lembrancinha se você quiser. Fora que também, né, a mala é pequenininha pra você passar aí alguns dias fora do país, né? Dependendo aí, as viagens acabam tendo mais de uma semana, né? Pra gente aproveitar o valor gasto. Então é um pouquinho complicado também pela questão do espaço, que é o que eu já orientei vocês nas outras dicas. Mas no mais é isso, gente. Eu espero que eu tenha ajudado vocês em relação a quando eu devo despachar uma mala, explicando aí as três principais situações que eu acho super válido despachar e também explicando um pouquinho pra vocês do limite dela, de tamanho, de peso e também de valor, né? Tanto pra viagens nacionais quanto pra viagens internacionais. Já chega dando seu super like no canal, se inscreva também e eu desejo uma excelente viagem para quem estiver viajando nas próximas semanas, certo? Um beijo muito grande, a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!